Bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia de organização. A gente vai se organizar para sair amanhã daqui de Prado para ir para Porto Seguro e vamos começar a arrumar algumas coisas. Então já deixei os powerbanks ali no comérciozinho do final que a gente está deixando, que é do seu Manuel. Tá ali carregando já os powerbanks. Agora eu tô carregando aqui também a bateria da GoPro que tá sem carga, né? Aqui na moto eu tenho um esquema aqui nela para poder carregar pela entrada USB. Eu vou arrumar esses 3 baús que eu tenho para arrumar, né? Também dar uma adiantada para ver se a gente consegue sair amanhã mesmo de viagem. Hoje a gente vai comer na lenha, porque tem muito vento aqui nesse lugar e acaba cozinhando bem mais rápido para fazer na lenha. Eu achei essas lenhas aqui de construção já faz 2 dias. A gente acabou não usando tudo, então eu vou terminar de usar elas hoje. Sobrou um pouco de carvão também. Tem um pouquinho de carvão aqui também para me inteirar com a lenha. E ali tá minha fogueirinha que eu vou usar daqui a pouco. Agora eu vou abrir um coco. Abrir um coco para tomar com a Mayara. Não, na verdade eu vou abrir esses que sobrou aqui. Eu tenho 2 cocos pra gente tomar. E eu vou mostrar pra vocês como que é que eu tô fazendo. Eu passo só nessa parte de cima aqui do coco. E agora eu vou abrir com o abridor. Esse aqui é o abridor que eu tô usando, abridor de vinho. Ó, acabei de abrir. Agora eu vou virar água aqui. Eita, esse não tem água. Esse aqui tá seco. Vou abrir o outro. É a mesma coisa. Eu bato aqui. Ah, esse tem água, já espirrou já. Eu faço 2 furos para entrar o ar para poder sair a água, né? Porque se eu fizer só um furo, ele não sai direito a água. Agora sim, ó, olha o tanto. E aqui tá a água pra gente tomar. Acabei de rachar lenha aqui, umas lenhas de obra que a gente pegou aqui do lado, porque aqui é lugar de palmeira, então não tem lenha pra gente queimar, né? Então eu achei essas lenhas de obra. Um resto de carvão ali, deve ter meio quilo de carvão, mas já ajuda. Aí aqui tá o álcool e a pederneira. E agora eu vou pegar umas folhas para iniciar fogo aqui.
Eu tô pegando essas folhas de palmeira bem seca. Essas aqui, ó. Cara, isso daqui é muito bom pra queimar, hein? Pega fogo muito rápido. Então eu vou juntar umas palmeiras dessa daqui, né? E daí eu vou já deixar meio pronto ali e vou terminar de arrumar os baús pra dar uma adiantada, porque o tempo tá fechando, cara. Dá uma olhada ali atrás como que tá o tempo. O vento tá vindo daquele lado ali agora. Tá vindo desse lado de cá, mais ou menos nessa direção aqui, ó. Tá vindo o vento pra cá. Então a gente vai pegar esse temporal aqui daqui a pouco. Tá chegando bem rápido. Eu tenho, acho que uma meia hora antes de chegar o temporal, talvez. Então eu vou adiantar o que eu puder, né? Deixar organizado o que eu puder, pra não ficar muita coisa pra de tarde, né? Porque a gente quer sair amanhã. Então, se não chover amanhã, a gente sai pra viagem amanhã. Agora, se chover amanhã, não dá pra sair com chuva, porque é muito perigoso. Então vamos ver o que é que vai acontecer. O temporal tá vindo, tá mais perto ainda. Acho que a gente tem 10 minutos. Então eu já cobri a fogueira com as lenhas tudo embaixo, né? E depois da chuva a gente vai ver se faz o almoço. Não sei que hora, né? Mas vamos ver. Aí em volta tá a barreira de coco para segurar a lenha seca. E aqui tá as coisas para organizar. Aqui nos dois baús, né? Agora vamos dar uma agilizada. Pessoal, vocês estão vendo esse bichinho? Vocês estão vendo essa larvinha? Eu tô tirando meus pinhão que eu peguei de Tamonte. E essa é uma larvinha de besouro que come pinhão. Pra quem não conhece, ó, não sei se vocês já tinham visto antes. Isso aqui é uma larvinha de besouro. É um besouro que come pinhão, ó. Ela é branquinha. Aí ele come o pinhão, vai para outro, come o pinhão, vai para o outro. Come ela, Anny. Ah, eu não vou comer ela agora. A Mayara falando para mim comer ela. Mas numa questão de sobrevivência, cara, esse bichinho aqui... Esse bichinho aqui é comestível. O pessoal, esse bichinho, isso aqui, cara, isso aqui é comestível. Deixa eu pegar ela aqui. Aquela minha arisca, né? Ó, ela tá fugindo. Galera, vamos fazer uma enquete antes de comer um besourinho. A larvinha de besourinho. Que loucura, né? Olha só isso. 3 sacos de pinhão, rendeu meus pinhão, cara. Lá de Minas Gerais, de Itamonte. Olha isso. Tem 1 quilo e pouco cada saco desse. Aqui tem 4 kg de pinhão. Esses pinhão... Cara, esses pinhão deve ter mais ou menos uns... 2 meses esses pinhão, cara. Tão novinho pra caramba. Fresquinho do pé. Eu peguei debaixo do pé. Quem ainda não viu o vídeo, tem 2 vídeos que eu postei lá de Itamonte, que eu peguei pinhão em 2 vezes. Eu peguei num dia, daí no outro eu fui e peguei mais. Então eu enchi aquele baldão grande nosso de pinhão, cara. E ainda sobrou esse aqui, ó. 4 kg ainda pra gente comer na viagem. E já estamos na Bahia e estamos levando pinhão rumo ao Brasil todo. Até a Amazônia, Roraima, o pessoal nunca ouviu falar de pinhão. Vamos trocar por peixe lá, viu? Tambaqui. Vamos trocar por tambaqui. E se quiserem trocar também por um pirarucu, nós trocamos também. Aí, ó, quem quiser negociar com a gente esse pinhão aqui, ó, nossos amigos índios aí das tribos. Ou se quiser negociar no arco e flecha aí, que a Mayara... Opa, acabou de cair um pinhão, isso aqui é precioso. Isso aqui não pode cair não, cara. Isso aqui vale mais que barras de ouro. Tem que fazer um carinho nele. Ali tá a Mayara, toda leve e plena. Então, a Mayara, pra quem não sabe, ela é meio índia. Então se tiver um arco e flecha, uma lança ou um sagui, que ela domestica também, é pau pra toda obra, né? Eu vou colocar clorinha, essa água aqui. Eu peguei da torneira. Apesar de ser água da torneira, que já tem cloro, ela passa pelos encanamentos. Então eu não sei como que é aqui na Bahia também a água, né? Não quero arriscar, vou colocar esse cloro em pastilha, que é o clorinho, né?
para esterilizar essa água pra gente poder tomar. Depois de 15 minutos já dá para tomar. É um comprimido por litro, aqui tem 2 litros. Então daqui a pouco a gente já vai tomar ela. Não fica gostoso, fica com um gosto forte de cloro, porque já tem cloro residual na água, né? Aí mais o cloro do clorinho fica com um gosto bem forte de cloro. Mas por segurança é melhor a gente fazer assim. Ninguém quer ficar doente por causa da água, né? O tempo acabou que não, acho que não vai chover. Ficou nublado. Bastante vento, mas ele tá nublado. Se chover não vai ser aquela chuva toda, eu acho. Então eu vou destampar isso aqui e vou começar a fazer o almoço já. Ali com a Mayara. A Mayara já tá preparando as coisas. E agora eu vou tirar essa lona e vou começar a acender o fogo. Aqui tá a minha pilha de lenha da felicidade. Bem bonitinha. Agora eu vou acender essa fogueira e fazer 8 metros de fogo. Cúrcuma. Ali, meu povo, aqui é meu cantinho de trabalho. Tá com a minha cadeira, umas palmeiras em cima. Vocês estão vendo a cadeira? Estão vendo não, né? Aqui tá tudo esquematizado para camuflagem. Pensando o quê? Ali tá o pinhão que nós vamos fazer daqui a pouco.
Mas não come nada quase, tadinho. Aqui ó, o pinhãozinho, fazer um pinhãozinho na brasa. Lá vai a saga do Anderson com o balde pra pegar coco. Essa é a vida do aventureiro, né? A Mayara tá ali atrás cozinhando e eu vou pegar uns cocos. Acabou o nosso estoque de coco e tem muito coco aqui. Até inclusive aqui na frente. Tô segurando o balde aqui debaixo do braço. Tá meio estranho a posição que eu tô. Ó, aqui na frente eu acabei de ver uns cocos caídos, cara. Esses cocos tem cara de ter caído hoje. Eu acho que tá bom. Deixa eu até ver. Tá bom sim. Ô, louco. Inclusive tá com pouca água, que ele já partiu, né? Eu vou deixar ele aqui no canto, que tem outro... Não, esse aqui tá aberto. Vou deixar no cantinho aqui, que daí na volta eu pego ele. Eu vou pegar uns cocos lá em cima, mais fresquinho. Essa aqui é a praia Coqueiral. E o lugar que eu pego coco, com um tiozinho que mora pra cá, me mostrou é pra trás dos restaurantes aqui. Tem um lugar bom pra pegar coco. Eu vou ali agora. Eu lembro que tinha um monte ainda lá. Quero ver se eu pego pelo menos uns 4 cocos ali. Esse é o coqueiro. Eu tô pegando os cocos. Essa aqui é a tábua que eu tô usando para tirar os cocos. Vamos ver se eu consigo tirar mais alguns. Acabei de pegar os cocos. Olha isso. Deve ter uns 6 cocos aqui. 5. Deu um pouco de canseira. Eu peguei daqui de cima, ó. E agora eu vou lá com a Mayara para abrir esses cocos para nós tomar uma aguinha de coco, né? Então, simbora. Cara, eu tô procurando isca já faz uma semana para pescar. Aí hoje que é o último dia, ó, o que que eu acho? Uma tatuíra, ou tatuí, que nem o pessoal chama, ó. Cara, isso aqui é uma isca boa pra caramba. Eu fui achar agora, viemos só aqui molhar o pé. Se eu achasse umas 10 dessa, dava pra mim pescar. Não, é cada uma. Agora eu vou soltar, né? Fazer o quê? É a vida, né? Olha o tanto, tá cheio, cara. Minha nossa. Mais uma isca de praia aqui, ó. Eu esqueci o nome agora disso aqui. Não é berbigão. É outro tipo de isca de praia. Tipo do mexilhãozinho de areia, sabe? Depois eu vou colocar na descrição. Essa aqui é muito boa pra pescar também, cara. Agora eu acho todas as iscas possíveis. Agora que eu não vou pescar. É cada uma. Ó, eu vou soltar ele, ele vai se enterrar, quer ver? Quer ver, ó? Ó. Espera vir a água, que ele já vai se enterrar. Olha que vinha água. Deixa ali, ó. Não, pera. Ah, levou. Aí, ó, a Mayara dando estrelinha, fazendo ponte. A Mayara fazendo ponte. A ponte quebrou. Vou fazer uma estrelinha. E agora vai. Sem rumo. Que estrelinha mais desengonçada. Volte. Cheguei com o coco. Vocês já viram a Excalibur do coco? Essa aqui é a Excalibur do coco. Tá meio zoadinha, mas é o que temos para hoje. Primeiro coco. Você bate aqui na cabecinha dele aqui, ó. Onde fica esse pendão. Aí, ó. Tirou a frente. Estourou na minha cara. Estourou na minha cara e da Mayara. E cego dele. Aí você fura no facão. Ó. O tanto de água. Um já foi. Você pega mais um.
Mesma coisa. Só que tem um ou outro desse aqui que ele é seco, né? É vazio. Mas vamos ver se eu acertei. O que não estourar na minha cabeça é o vazio. Esse aqui deve ser vazio. Ah, esse é vazio. Próximo. Mais um. Explodiu mais um. Esse aqui quer dizer que tem água. Agora eu vou virar esse aqui também. Então, pessoal, se vocês estão vendo alguma coisa, porque a lente da GoPro também molhou, olha o tanto de água que deu 1 litro quase. Agora nós vamos tomar isso aí e limpar essa lente, porque tá feio o negócio. A cinegrafista Maiara é assim mesmo. Vou mostrar pra vocês então sobre a nossa barraca. A nossa barraca é uma Quechua Tente 100. Para 3 lugares, essa barraca a gente comprou lá na Decato, lá de São Paulo, São José dos Campos. E você vai conseguir encontrá-la em qualquer uma das Decatos, seja loja física ou pela internet. É uma barraca muito grande, pesada até, 4 kg e pouco. O tamanho dela é muito bom, vou colocar as especificações aqui. Ela tem 2,10 metros de comprimento, a largura não estou bem lembrado, mas eu vou colocar para vocês. Pesa 4 kg e pouco, mas para o conforto que ela traz e para quem está viajando, que nem a gente, que não está viajando de bike ou a pé, né? Porque senão fica muito pesado. De moto, né? Aí dá para levar até. Só que pelo conforto e pelo que a gente consegue guardar nela, para quem já viu nossos vídeos da nossa moto, a moto fica gigante, cara. Agora olha só onde fica todo o equipamento. Vocês estão vendo essa barraquinha aqui? Todo o equipamento tá aí. Vocês acreditam? Vou dar uma mostrada para vocês. Primeiro dentro. Eu vou abrir aqui. Ela é uma barraca que ela é tecnologia Fresh Black. Ela é bem escura dentro. Você consegue dormir de dia e é bem escuro dentro. Olha só o espaço que tem aqui. Aqui é uma cama, 2 camas de solteiro, inflável. A gente junta ela com um zíper. Quer ver? Eu vou mostrar o zíper para vocês. O zíper fica... Ah, a Maiara tirou o zíper. Mas o zíper fica aqui, ó. Você consegue juntar as camas com o zíper. Esses aqui são liner, né? Que a gente usa para se cobrir quando tá quente. Tipo um lençol. Olha só o espaço que tem dentro dela. Eu coloquei a luz aqui para dar uma clareada. Cara, cabeu todas as bagagens em volta, ó. Tudo bagagem, bagagem lá atrás. Os estanques, ó, saco estanque aqui atrás. Mochila cargueira. Os eletrônicos. Mochila. Roupa de moto. Cara, coube tudo. E aqui atrás... Aqui atrás estão os carregadores, tudo, né? Lanterna. Então ela tem 3 bolsos aqui atrás. 1, 2, 3. Tem tipo um varalzinho, ó, como vocês podem ver. Você consegue prender as coisas nesse varalzinho com um gancho, né? Ou estender uma roupa.
Aqui, deixa eu acender uma outra luz aqui. Aqui tem umas janelinhas de ventilação. Aqui não tá ventilando muita coisa não, porque tem coisa ali do lado de lá, né? Mas, cara, é muita coisa que a gente colocou de fora também. Já vou mostrar pra vocês ali do lado de fora. Mas aqui você aí coloca pra abrir, pra entrar um ar se você tá com muito calor, né? Então tem essa. E o lado de cá tem janelinha também. O lado de cima tem um sistema de ventilação aqui. Não vai aparecer muito bem, mas ele é telado também. Pro lado de fora tem uma lona e tem mais uma parte telada. Agora eu vou fechar para não entrar mosquito, né? Apagar essa luz. Apagar a luz também. Ela é de uma telinha mosquiteiro por dentro e por fora é essa capa impermeável que é tipo daqueles material que tem de blackout, sabe? De cortina que escurece. Aí fechou tudo. Fechou tudo, ela tá impermeável e escuro dentro. Ah, Anderson, o que mais que tem aqui? Cara, tem tudo aqui debaixo dessa barraca. O avanço dela de frente não é muito grande. Cara, vou mostrar o avanço de frente dela. O avanço de frente, ó, é esse aqui, ó. O avanço de frente dela você tem 30 centímetros de avanço, mais ou menos. 30 centímetros você consegue cozinhar dentro, pelo menos eu consigo, né? Com fogareiro eu consigo cozinhar dentro. Só que tem que cuidar com a chama, né? Tem que ser a chama baixa, porque se você vai cozinhar com a chama alta, tem o risco de acabar queimando a lona, né? E se for com a espiriteira, que é álcool, né? Muito mais cuidado ainda, porque a chama da espiriteira ela é meio doida. Às vezes ela tá muito baixa e às vezes ela sobe do nada. E o vento vem por baixo da barraca, tipo, indiferente ou não. Então é bom ter sempre a proteção em volta de alumínio, né? Ou alguma outra proteção de vento para colocar a espiriteira dentro. Porque a chama dela, se chegar a pegar aqui em cima, pode pegar fogo na tua lona. Então eu recomendo você fazer fogo dentro do avanço com fogareiro a gás, que controla melhor, né? E um truque que a gente faz é a gente colocar uma garrafa de água grande aqui na frente, esticar, sabe? Ou esticar com alguma coisa aqui, para deixar o espaço da lona mais longe do fogo possível, né? Esse é um bizu que a gente faz, uma coisa que a gente aprendeu, né, na prática, que ajuda a não ter risco de pegar fogo na barraca. Porque se tiver chovendo muito também não tem como você cozinhar fora, né? A não ser que estenda uma lona fora da sua barraca, né? Mas se não, você pode cozinhar aqui dentro mesmo. Só que tem que fazer esse esquema de deixar a lona um pouco mais afastada, para não ter esse risco. Aí os avanços laterais. Ela tem uns avanços laterais bons, cara. Eu gostei. Por que são bons? Olha só o que eu consigo guardar aqui embaixo. Deixa eu puxar aqui. Cara, eu consegui guardar um baú de 40 litros da minha moto de cada lado, só no espaço lateral que tem do avanço dela. Cara, ele esconde com segurança, tipo, não fica parecendo muito baú, dando bobeira, sabe? Pra questão de assaltos, coisas assim. Tipo, ele é bem discreto. Eu já vou até separar que eu vou engatar esse baú ali na moto já, pra adiantar. O que mais que cabe aqui embaixo? Pra vocês verem, ó. Um dos nossos sacos de coisa que vai na moto, esse aqui é o de pesca, equipamento de pesca. Quase usei hoje. O tempo hoje consegui pegar bastante isca, só que o tempo tá meio estranho, então acabei não pescando. As minhas botas cabem aqui embaixo.
cadeirinha, bolsa térmica, tênis. Isso aqui são sacos para guardar as coisas. Mais uma mochila que eu carrego sempre. Pá. E deixa eu ver se não tem mais alguma coisa aqui. E mais um coisa aqui. Olha só o espaço que tem interno. Deixa eu mostrar pra vocês bem aqui. Vamos ver se vai dar pra ver. Cara, aqui tem um espaço de 30 centímetros lateral também, mais ou menos. É do tamanho do avanço frontal ali, da frente, né? Então você tem esse espaço. Agora o outro avanço. O outro avanço lateral é a mesma coisa. Ó, cabeu esse aqui. As botas da Maiara. Mais um baú de 40 litros. Roupa suja. E mais as coisas de limpeza nossa. Então, saca só. Isso aqui cabeu na lateral. Avanço lateral da barraca. Isso daqui cabeu no avanço lateral da barraca, do lado de cá. E na parte traseira, o avanço é bem pequeno. Então eu só escondi um pouquinho essas redinhas minhas de moto para os cachorros acabaram puxando, né? Mas não tem como você proteger da chuva o que você vai guardar aqui atrás. O que você pode fazer aqui atrás é acabar erguendo um pouco mais essa lona com alguma coisa. Aí você consegue até guardar algum saco estanque, tem alguma coisa aqui atrás. Ou até um baú, que nem aquele baú meu da moto da Give ali. Porque o baú já é impermeável, então é só pra ter um lugar pra deixar, né? Pra não ficar jogado. Mas aqui é um avanço muito pequeno, então nem compensa muito. 20 centímetros mais ou menos, é pequenininho mesmo. Então o pessoal já tá começando a escurecer aqui. Eu vou já fazer a montagem ali da moto, um pouquinho dela, né? O restante da montagem eu vou fazer amanhã, porque tá anoitecendo aqui já. E também porque muitas coisas que a gente vai montar na moto, a gente ainda vai usar hoje e amanhã. Não vai dar pra guardar, então, tudo, né? Então, o que eu puder guardar hoje, eu já vou guardar pra dar uma adiantada. E eu vou fazer um foguinho hoje. Quero fazer uma fogueira e sapecar uns pinhão. Esse fogo aqui tá apagado, pessoal, desde tardezinho. Agora já é noite. A gente usou para fazer almoço o fogo. Eu vou mostrar para vocês como dá para reacender o fogo com palha seca, sem precisar ficar soprando nem nada. É só uma questão de tempo. Começou a fazer fumaça, ele vai acender. Essa palha tá seca, mas tá um pouco úmida, porque já tá noite, então um pouquinho do sereno, né, da noite acaba atrapalhando para acender, mas daqui a alguns minutinhos já vai começar a pegar fogo aí. Vocês vão ver. Eu quero fazer uma fogueirinha hoje para sapecar uns pinhão aqui com a Maiara. Hoje a nossa janta vai ser pinhão e chá. Então, simbora acender esse fogo. Aí, ó, só foi questão de tempo para acender esse fogo. Questão de tempo só. Agora eu vou colocar uma linha mais grossa, né? Para manter ele.
Vocês já viram fazer pinhão assim? Coloca o pinhão na brasa. A hora que ele começar a explodir, ele começa a ficar pronto. Aí você fica se perguntando: ah, Anderson, ele explode? Vocês vão ver. É só dar uma espalhada nele aqui, ó. Não explodir em mim, tá tudo certo. Ó, aqueles ali da beirada ali, ó. Aqui, ó, começou a ficar preto. Só escute. O nome desse prato é pinhão explodido. Vou dar uma mexida aqui, cara, mas solta esse... Cara, esse aqui tá tão quente que eu vou mexer com essa... Ó, esses aqui já estão ficando bons já, ficando preto. Tem uns pretos aqui já, ó. Começou a criar brasa neles. Esses aqui ainda não tão bom. Começou a ficar preto, ele já começa a ficar bom. Se começar a explodir o primeiro, quer dizer que já tá começando a assar. Primeiro explodiu, quer dizer que o negócio está começando a ficar no grau. Tá sapecando. Como eu vou tirar daqui de dentro, só Deus sabe. Porque esse aqui é um negócio quente, gente. Minha Nossa Senhora. Ó, já explodiu um. Eita, explodiu dois. Tá começando a ficar bom. Minha Nossa Senhora, como que eu vou tirar esse espinhão? Tem que afastar o carvão pra mim conseguir puxar os pinhão, cara. Já tá pronto. Eita! Tá piralha, velho. Parece bomba. Minha Nossa Senhora, deixa eu tirar esse aqui que o bagulho tá louco. Ó o pinhão aqui, ó. Só pecadinho. Aí tu aperta e você consegue descascar ele mais fácil. Ó, olha a Maiara, eu porque só tô com uma mão, então é meio difícil. É fácil, mas também não tanto. Então a nossa janta de hoje é isso aí, pinhão. Mais tarde um chazinho.